a subir isto. Está a manivela ou o quê? Caraca! O carro é muito bonito. O estádio é avalado quando foram. Não sei se é feio. É o igual ao C4, só que é um motor de 6 cilindros. Já vi. Quilómetros que está dando. Ora, muito bom dia. Não é como o dos cavalos, que foi para ser conduzido por gente com tamancos. A escova. Espetáculo. É manual. Também anda, depois anda conforme o... Anda com esta carro, coisa aqui. Pode ser manual. Está ligado a... Ah, é? Já foi topo gama na altura. Sim, um 29, com aquela pintura no mundo aero. Assim. É um carro muito bonito, não é? Não conheço. Estava aero, conheço. Não deve conhecer. Estava a ter um. Só que ainda não tenho aqui nas fotografias que eu comprei ano passado e ainda não tenho posters disso. Sim, senhor. Este aqui é um carro que. Trabalhar tão suave.